Tem comida na geladeira lá? Whatever. Tem três Três crossbites. meatball? Três Beleza, eu meatball. vou pegar um e vou sair explorar pra esquerda, ver se eu acho o pântano. E tem coelho Ai, já que nas trap, feliz. daí você pega lá. Calma, eu vou ver se tem coisa pra cima. Não, pra cima eu já vasculhei, pra cima não Pegar tem um. mesmo. Pra cima tá explorar. Não, bosta, eu comi um. Tá. Tá na geladeira, hein? Eu não consigo dar split, cara. Putz. Bem, eu volto com elas. Na verdade, acho que voltar com elas. Tá, deixa aí. Eu pego comida no caminho. Venha, Gloomer. Tô lagado aqui. Vamos, Gloomer. Não se envolva com essa gentalha. Vou agora seguir meu caminho em busca do pântano, caminho das Índias. No fucking lag. Tem bastante colmeia nesse mapa, cara. Tô achando engraçado. O que foi, Gloomer? O Gloomer fica fazendo barulho, cara. É muito estranho. Achei uma casinha de porco. E achei outro bioma de bífalo, é isso mesmo? Pô, tem outra pegada de colafante. Ah, não. Melhor É, caçar tem. ela junto com alguém, cara. Sozinho a gente acha que não peita ele não. Não, sim, eu tô sem É vida também. verdade, né? Pega as flores lá e come tudo, velho. Acho que pra esquerda não vai ter nada também, cara. Se o pântano for atravessando o bioma dos lobos, a gente tá muito ferrado. Daí esqueço o pântano, tá ligado? Eu não passo pelo bioma dos lobos. Oxi, e os lobos, Eles mano? não Eles vão vieram, vir em né, algum cara? Eu tô momento. achando incrível isso. Eles vão vir, mano. É lá pelo dia 12, É, 13, já era por pra ter aí. vindo no dia 10. No máximo, seja. Cara, se eu não achar o pântano, tipo, indo pra cá, o que a gente vai fazer? A gente vai. Tomar no cu. Exato. Não, a gente vai se equipar bem e vai sair correndo pelo bioma deles. Porque se eles só atacam a gente se a gente conseguir parar, tá ligado? Eles não alcançam a gente. Sim, mas a gente conseguiu fazer isso, lembra? Sim. Tava com o pirão. Bem, pela esquerda também não tem nada. Se você topar, a gente viaja. Ah, você tá com pouca vida, né? Melhor não. Generar um pouquinho mais. Já peguei mais coelhos. A cara do Gloomer, tipo, que barbaridade. Corre, coelhitos. Bah. Nossa, mano, coelho é da onde? Nossa, tem um coelho mó burro aqui, mano. Nós amamos. Vai, coelho, foge. Volta pra casa, cara, minha trap. Ah, tá vindo. Ganhei Você mais um ouviu os presente. cachorros? Tá vindo? Não. Fodeu. Ah, agora tô ouvindo. Tô indo pra casa, só que eu Tá tô longe. longe? Tô pra cima do Putz, portão. cara. Se eles chegam. Você tem que. Tem que Eu vou tancar. tancar, relaxa. Tô voltando. Se eu chegar em casa já já vou equipar logo o switch, vou ficar bem louco. Medo deles atacarem o Gloomer, cara. É, né? Eles vão. Talvez eles agrem nele. Bem, pelo menos eu sei onde fica a estátua dele, tá ligado? Dá pra pegar ele Sim, mais de uma dá pra vez? pegar ele várias vezes. Cadê o Chester numa hora dessas? Né? É, eu já tô aqui em casa, eles estão chegando. Tô indo. Acho que dá tempo. Cara, se não der, a gente cata a tocha na mão e leva eles pros bífalos. I hear puppies. I hear puppies too. Not pups. Tão chegando, certeza. Tô indo. Chegou? Cheguei. Veste a armadura e corre. Se precisar, a gente. I hear puppies, something's coming. Bom que o Gloomer ele fica agarrado da minha mala, né?
Deixa eu abrir meu baú. Não, não. Fight is better. Quê? Ah, tô vindo. Tem um ali em cima. Vem, seu merda. Caralho. Nossa, eles estão agrando em mim, velho. Só porque eu tô com pouca vida. Chip, acabou? Não, tem mais. Não, tem mais um. Ah, tô com 56. Ah, acabou meu negócio. Ah, cadê? Não tem nada pra bater. Eu bato, eu mato. Relaxa. Vai na pá. Não sei como bater com a pá. Tá vindo mais um. Sai de mim, seu escroto! Merda. 35 de vida. Acabou os lobos? Acho que acabou. Acho que acabou, isso. Deixa eu guardar minha... Fazer, moço. Ah, tá. Eu tô com comida aqui na mala. Deixa eu só botar fogo na fogueira. Só com quanto de vida? Nossa, bem pouco. É, você tá na geladeira ainda? Tô. Bom que você saiu. Apareceu o Dragon, velho. Boa, moleque. Guarda essa Dragon Fruit. Dragon. Você tá com fome? Ou posso comer essa aí? Não. Não, pode comer. Fazer outra geladeira, mas. Já? Nossa, eu podia comer Gears pra melhorar meus stats, mas nem vou. Nossa, como que você tá ganhando um monte de coisa, não tô ganhando nada, tô chateado. Você joga mesmo tempo que eu. O jogo me tá presente. I hear puppies. O problema é que a tromba tá estragando. Cara, né? A tromba tá dentro da geladeira, não tá? Ah, tá? Tá. Ah, mas mesmo assim... Putz, lasanha de monstro, não come, você vai morrer. Não, quer ver, ó? É, é verdade, eu perdi vida. Da próxima vez você me escuta. É, da última vez eu tinha comido, não aconteceu nada. Lasanha de monstro não pode comer. Se virar carne normal, tá de boa, mas se virar lasanha de monstro, não come. O único que come carne de monstro é o Weber. Desculpa, mano. Caralho, eu só posso comer comida estragada. Ah, só quanta fruta que tem. Falando comida estragada, cara. Partiu passar o bioma dos lobos? Tô sem vida, seu verdade. Satanás. Poxa, Marv. Ramelando a missão. Deixa eu fazer outra geladeira. Tá ramelando a missão aí. Até quanto que você explorou lá em cima? É, não tem mais nada. Não. É, não sei. Explorei muito, não. Cara, sabe o que eu vou fazer? Vou pegar minhas coisas e vou passar pelo bioma dos lobos. Me só desejo não sorte. Morre. Não vou morrer. Relaxa. Boa merda. Nossa, Marvin. Mas é assim que diz no teatro, não, seu mané. Não, você diz quebra a perna. Não, quebra boa a perna. Merda. Então tem dois. Exatamente. Boa merda. Boa merda a vocês. Desejo a todos uma boa merda. Mas tudo essas flores aqui. Eu queria um bastãozinho de correr. Falando nisso, aproveita e vê as armadilhas dos coelhos. Okay. Eu achei massa que a gente tá produzindo bastante comida, né, cara? Se eu não achar o pântano lá, eu volto e a gente caça um com o elefante daí. O que você acha? Até, vamos. Abra esta porra, seu puto! Nossa. Pô, mas é um infeliz esse... Infeliz. É um infeliz esse infeliz. As revolta do cara, mano. Eu sei que eu quero descobrir como faz vara de pesca, daí a gente não precisa mais se preocupar. Vara de pesca. Ah, isso daí é de boa. Faz? Calma, já vi. Tô chegando lá, Marvin, this is me short.
Quebrei a perna. Obrigado. Eu quero que você se foda, Cici. Nossa. Pra quem você falou isso? Alô? Marvin? Tá me ouvindo? Alô? Ah, Marvin? Marvin, tá te ouvindo? Que bom. Tô te ouvindo, Marvin. Cara, eu ainda quero saber o que é esse monumento que eu achei. Meu Deus, Marvin! Ih, eu laguei. Eu achei o Dragonfly! Ele agrou em mim. Corre, curo. Manos, eu achei um boss do verão. Porra, não ele tá atrás de mim, cara. Ele não atacou o meu Gloomer, ele atacou? Não, meu Gloomer tá bem. Como assim eu achei o Dragonfly, mano? Achei cachorro agora, puta merda. O lag. Para. Meu Deus! Dragonfly, sai daqui. Ataca o Dragonfly, suas bichas. Marvin. Socorro. O que, que eu tô fazendo nesse bioma retardado? O lag não quer me deixar fazer comida. Você tá lagadão? Você caiu? Conectado. Eita porra, Marvin caiu, guys. Eita, achei uns body. Achei uns body, velho. Alô, tá me ouvindo? Alô. Alô. Alô? Alô? Tá me ouvindo, Marvin? Ih, galera, parece que o Marvin caiu. De novo. Alô? Alô? Oi. Acho que o Marvin caiu hard, galera. Marvin... Ih, tá lagadão, deve tá morrendo. Preciso de papyrus. O que são esses bodes, mano? O que são esses bodes, galera? Oi, Marvin, tá me ouvindo? Oi, tá me ouvindo? Alô? Alô? Não, estou lhe ouvindo. Puta merda. Ah, tá. Tô ouvindo agora. Parei de gravar? Tava lagando. Parei. Meu teclado tá dando problema de sincronização. Ah, é, meu teclado ele é retardado, ele é sem fio, né, cara? Dá problema às vezes. Bem, o bioma de bicho foi uma bosta, cara. Eu tô voltando pra casa. É sério, foi uma bosta. Eu achei o Dragonfly e cachorros. Dragonfly foi a pior parte, né? Porque ele é um boss. Que, assim, eu nem sei como luta com essa merda, tá ligado? Eu não sabia, eu não sei de nada, nem manjo desses bosses que tem. Então, eu também não. Nossa, deu quase 2 horas. Sério? Gravando. Eu ainda tô gravando. Vou chegar em casa e encerrar o meu. Meu Deus! O quê? Morri! Não! Por que você morreu? O Dragonfly! Ainda? De novo? Sim, mas ele me acertou! Nossa, velho, que bosta. Bem, morri, guys. Marvin vai me ressuscitar a próxima vez. Não, tem a paradinha lá. É nóis. Falou. Eu vou desconectar porque senão falou. O Word vai dar reset. Você não morreu, né? Ah, então. Não, eu tô em casa lá. Então beleza, vou dar disconnect. Falou, guys.